pra ver certinho, ó. Ah lá, continua lá, continua lá, ó. Continua? Continua. Não, gravou, lá. Tá gravando outro arquivo, eu acho. Hã? Tá gravando outro arquivo. Ele por vai... quê? Ué, 27. Ah, não, foi pra. Ué? Mas que coisa louca? Por quê? Não, é quando você deixa gravando contínuo, né? Terminou aquilo lá, fazer timelapse mesmo. Terminou, ele vai gravando outro, depois você pode juntar. Mas apareceu 30 P aqui, ó. Não, aqui, ó, HS 15. 15, mas em Full HD é 30, é verdade. Aí tem que ir juntando, né? Depois você pode juntar, ele vai gravando, se deixar lá aí, 15 frames pra fazer timelapse mesmo. Mas não vai aparecer muito não, viu? Você tem que deixar aqui igual eu, ó, o obturador tinha que regular antes, ó. Olha lá, tá vendo a lua aqui, ó? Ó, você vai enxergar melhor, ó. Olha lá, é o buraco dela. As nuvens. Vamos tirar daqui pra ver. Tem modo